Garoto Neymar volta ao Amazonas após jogar 6 meses por empréstimo pelo time do Bugre. E a notícia maneira é que o Amazonas conseguiu acesso para a Série A e a gente vai jogar a primeira divisão. Só que antes disso, temos Copa do Brasil, o time venceu 2-0 o primeiro jogo. Vamos que vamos com uma boa vantagem e quem sabe lutar pelo título. Será que dá? Moleque tá treinando forte, mas segue com 76 de over e tem habilidade aí pra jogar como meia atacante e também ponta direita, que é a posição que ele mais curte. Vamos lá então, rapaziada, tá curtindo a série Voadora no like? Já se inscreve se é novo, ativa o sininho, me siga no Instagram, no Geração Gamer 2 e 3, meus outros canais. Lá no Instagram eu tô sempre postando muita coisa maneira e decisões da vida do moleque. Então não dá mole, segue e vire membro para ter acesso antecipado a todos os novos vídeos. Esse é o Google's Pet, é o melhor do mercado, tem toda a qualidade, tudo em 4K, cutscenes lindas, uniformes atualizados a toda semana e também a face de todos os jogadores que você imaginar. Dá uma ligada aí nas faces dos jogadores do Botafogo de Ribeirão Preto. Tá todo mundo no esquema, mano. Vai que vai. Se você não tiver PC, tem a versão de Option File para PlayStation 4 e PlayStation 5 também na descrição, tanto para PES 2020 quanto PES 2021. E aí vem o Botafogo de Ribeirão Preto no primeiro ataque, esse time que faz um sucesso doido aqui no canal, é o time que revelou Pitbull e Garra, duas lendas aí, um era goleiro, o outro era centroavante. Garoto Nel já consegue espaço, vem carregando rente à linha de fundo. Vai pra ela, capricha moleque, rolou pro meio. Zagueiro, cheguei e desarma. Vai ter jogada do Botafogo, o time ali deu mole no desarme e acabou acionando o contra-ataque pra eles. Tá de fora da área, caprichou, bateu bonito. Pelo amor de Deus, sem chance pro nosso goleiro, 1-0. Vamos recebendo essa na direita, tem opção ali na frente. Garoto solta a bola, pede de volta, mas ela vem o quê? Vem quadradinha, ainda com o moleque. Deu uma puxadinha, tentou achar espaço. Tá marcado pra caramba. Sai daí, mano. Tá difícil. Ninguém dá opção de passe e a marcação tá chegando dupla em cima do garoto. Aí já tem um passe, garoto recebe esse. Tocou lá na frente, tô contigo, recebe de volta. Solta, canhota! É gol do Amazonas, gol de garoto Nel, o Nel gol, o primeiro gol dele na volta, vestir aí a camisa do Amazonas. Garoto foi emprestado pro Bugre 6 meses, ganhamos uma grana, o Amazonas também, e a gente consegue voltar aqui já mostrando que vamos sim brigar para ser o craque do time na temporada. Canhotinha letal do artilheiro da Série B do ano passado. Aí tem uma saída de bola ali equivocada do time, né? Perdeu de novo. Amazonas tá meio voado no jogo, tem lançamento e tem bola na rede. 2-0 Botafogo. 2-1, aliás. Placar ainda vai nos dando a classificação aí para a segunda fase da Copa do Brasil, graças ao gol do garoto. Experimenta na cara do zagueirão. Garoto, nem acertei, velho. O cara se jogou na maior cara de pau, mano. Olha só se acertou. Olha o replay. Cara, nem tocou, velho. Nem tocou. Vocês viram como o cara simulou a falta? Nem encostou nele. Domini vai para cima, capricha, meu moleque. Tem marcação apertando, ele achou espaço, cruzamento, sai de soco o goleiro. Placar perigosíssimo por enquanto, hein? Se o Botafogo fizer um gol, leva a partida para prorrogação. E tem jogada. Lançamento ali, o nosso zagueirão pegou, pegou na braba. Já mete bola. Vamos que vamos. Não dá, velho. Sassá tá muito marcado. Último lance, talvez, hein, rapaziada? Garoto Nel dá uma voltada aqui para ajudar o time. Cruzamento, afasta a defesa. Botafogo, se fizer, prorrogação. Então vamos curtir essa bola aqui na frente. Fim de papo. Graças ao gol do moleque, a gente consegue a vaga para a próxima fase aí da Copa do Brasil.
Vamos lá então, segunda fase, olha só o adversário, a Arena da Baixada com esses gráficos e com essa qualidade, adição aí de fumaça, né, aqueles fogos de artifício, a imersão é incrível, olha só os bandeirões também, as bandeiras e também as placas ali das torcidas organizadas do Furacão. Tá insano, mas aqui a gente não se abaixa não, mano, a gente gosta de jogo grande. Já tem a primeira chegada do Furacão, olha só o grito da torcida impulsionando a rapaziada toda. Lançamento e eu já vi, eu já tenho certeza, nessa temporada a gente vai passar raiva com a nossa defesa. Cara, como tá tomando gol o time do Amazonas. Aí tem bola cruzada, vai passando a área, a gente já fechando ali ó, pra dominar. Mas sobrou com o Amazonas, garoto Nel. Vamos, moleque, já prepara, toca. Tô contigo, manda. Boa bola, dá pra caprichar no gol. Soltou a pedrada na cabeça do zagueiro. Mais uma pro Amazonas, falta. Cara, o juiz não deu, velho. O juiz mandou seguir, olha o garra. Aí a minha ele dá, rapaziada. A minha ele dá, falta e ainda chama o garoto Nel pra conversar. É muita cara de pau, mano. Olha só. Ah, não, foi realmente. Mas foi falta antes também do nosso parceiro. Moleque pediu pra ir pra área, hein? Não quis bater esse não. Vamos ver se dá bom. Faltou acertar, né? Foi muito fechada. Aí tem sobra. Tô sozinho. Já bate de primeira. Explodiu no Thiago Heleno. E bate na rede por cima. Surpreendeu geral ali, ó. Teve torcedor do Furacão que achou que foi gol. E teve você aí também que tá assistindo o vídeo. Bola fechada. Cara, tá cruzando mal, enfim. Só bola na mão do goleiro. Vai encostando, moleque. Daquele domínio, no capricho, chegou. Tem marcação apertando. O cara tá vindo, o garoto Nel tenta, mas tá difícil ainda ter habilidade pra drible. Só que ele é esperto, moleque é ligeiro. Vai ganhando, vai olhando pra área. Vamos dar o toque curtinho. Trabalha aí o time do Amazonas. Garoto Nel de novo, foi pra cima, pra cruzar e pênalti. Penalidade. Não nos jogamos não, velho. O VAR tá checando o lance. Penalidade máxima pro time do Amazonas. Garoto Nel encarou a marcação, ele não tremeu. Olha só o lance. Foi pra cima e pênalti, claro. Será que o moleque vai pra batida? É ele mesmo, rapaziada. Garoto Nel na batida, capricha. Vamos lá, meu garoto. Gol do Amazonas, gol de garoto Nel. Chama a galera ali, pede pra câmera se aproximar. Ele sofre o pênalti e ele converte. Voltou, voltou daquele jeito. Dois jogos, dois gols até o momento. Vamos ter o último lance da partida. Garoto Nel agasalha ela ali no peito. Toca de lado. Já manda o calcanha. Vamos ver qual é. Dois marcando. Ele chega, tá sem espaço de tudo. Volta essa ali na entrada da grande área. Mais uma tabela. O Amazonas chega. O moleque toca. Mas ele tava impedido, velho. O loirinho ali, ó. Tava voltando do impedimento. O moleque eleito aí o craque do jogo, né? Jogamos bem, fizemos ali a nossa parte, cavamos o pênalti, fizemos o gol do pênalti. E agora a decisão é na Arena da Amazônia. E vamos lá então, olha só como tá maneiro a Arena da Amazônia também com os fogos nas cores ali da Amazônia, né? Time do Manaus vai pra cima do Furacão. Toda hora eu confundo Amazônia, Manaus e Amazonas. O nosso time é o Amazonas. Eu tenho que parar de criar vergonha na cara, e acertar esses nomes. O moleque chegou ali, tem lançamento, vai complicar nossa vida. Afasta a defesa, vai sobrando. Olha o moleque pro contra-ataque. Não tem velocidade, mas tem talento e foi falta, mano. Limpamos ali na maldade, né? Sem dó nem piedade. Garoto foi pra dentro e cortou a marcação. Vai recebendo mais essa. Limpou mais dois no lance, caprichou pro Jô. Ele tentou mandar pra mais um atacante. Olha só a defesa do Furacão. Começou maneiro o jogo, hein? A gente tomou conta. Tem jogada aí do Furacão. O cara vai buscando essa rente, a linha lateral. Corre pra linha de fundo, olhou pra área, meteu cruzamento. É, a nossa defesa é todo jogo tomando gol. Jô vai brigando com o zagueiro. Bola recuada pro Bento. A gente também tava fechando.
Estamos martelando ali a saída deles. Tá dando bom, né? Que a gente tá recuperando a bola toda hora. Garoto Nel domina. Fernandinho tava ali, mas não atrapalhou, não! Tá lá dentro! É gol do Amazonas! Vamos que vamos! Empata a parada toda. Lançamento. Domina no peito, toquezinho. Tabelinha flui bonita demais pra gente buscar o empate. Mais uma jogada, garoto toca de biquinho, tá na passagem, levanta. Ah, mano, levantamento ali explodiu no Fernandinho. Falta de novo pro Furacão, que não é. É o Amazonas tomando conta. Garoto Nel passou, pediu, recebeu, linha de fundo, já manda o cruzamento. Não tinha o que fazer ali. Lateral é tudinho nosso, já vamos encostar, já pede essa, já bem na braba. Fernandinho, danadinho, querendo marcar. E a gente tá perdendo pra ele. Virada de jogo, vai o garoto, chegou nela. Vamos pra cima, só vem, só vem. Ameaça ali, olhou, puxou na canhota, bola pro Jô na trave. Explode na trave a nossa virada. Vamos que tem mais. Garoto já encosta aqui de fora. Puxaram o lançamento, o Jô tava muito impedido, mas muito mesmo. Partida tá indo pra prorrogação, a gente tá se esforçando, dando uma voltada aqui pra ajudar o time. Minutos finais, Furacão na parada, garoto Nel. Quebrei ele ali no meio, o juiz vai dar vantagem. Segue o lance, não deixa essa bola sair não, porque senão vai dar B.O. Oh, olha o garoto pintando agora o Fernandinho. Vim de papo, vamos pra prorrogação, rapaziada. Dois empates. É hora do garoto respirar fundo e ter toda a paciência. Bola rolando para a prorrogação. A gente está enfrentando um grande time do futebol brasileiro. E temos condições sim, mano, de lutar, de ir para cima. Garoto Nel já finta o primeiro. Toca ali na beirada, vamos lá. Vou fazer a passagem. Ah, ele errou o passe, mano. Ia dar uma liga esse contra-ataque. E aí tem jogada do Furacão, é onde mora o perigo, deixar os caras socarem na nossa grande área, o chute passou triscando a trave. Mais um lance, escoradinha no garoto, no talento, no pique do moleque doido, já tá passando, recebeu essa na cara do goleiro, oh, domínio, velho, o domínio, a bola escapou do nosso pé. Tem jogada, vamos lá, segundo tempo rolando. Aí o moleque da velocidade tem opção, puxou o lançamento, olha só essa bola. É agora, ele fecha, recebe o passe, solta a bola. Gol do Amazonas, gol de garoto Neymar. Ele inverte lá na canhota, uma bola de qualidade. Passa, recebe e chuta. O Bento tava marcando a trave, não chegou a tempo. É bola do Amazonas dentro da rede do Furacão. Garoto Neymar, 3 gols em 3 jogos. Vai acabar o jogo. Furacão se mandou pro ataque, a gente tá segurando ela ali na frente. Vai acabar o jogo. Fim de papo. Vai lá, mano. Garoto Neymar decide de novo. A gente consegue eliminar um gigante do futebol brasileiro. Olha o moleque aí, ó. Foi pra galera. Tirou a camisa, tá comemorando. Esse é o time. E se liga como tá aí o chaveamento, ó. Eliminamos o Furacão. Tínhamos eliminado ali também na primeira fase o Botafogo. E agora vamos encarar o time dos caras, hein? Cuiabá de Deivinho. Bora lá então, rapaziada, tá ali a Arena da Amazônia naquele pique, a gente tem que fazer um grande jogo pra decidir lá em Cuiabá com uma boa vantagem. Lateral já batido, vamos dar uma encostada por aqui, ó o garoto, levantou essa, tentou giro, conseguiu, rolou pro Jô, bateu no canto, é gol do Amazonas, é gol de Jô, assistência de garoto Nel, galera comemorando pra caramba, a gente sabe da importância de sair na frente, ainda mais a nossa defesa que tá tão questionada aí nos últimos jogos. Lançamento pro Jô, saiu na cara do goleiro, que bola foi essa? Cuiabá 2-0, Cuiabá não, Amazonas, se liga, o nosso lateral lançou, mano, mas de muito longe, o Jô saiu frente a frente com o Walter, e a gente amplia a vantagem 2-0 agora. Aí tem mais jogada,
Vai encostando, rola, Jô. E o garoto, Neymar, solta um foguete de primeira. Sei não se essa bola ia morrer no ângulo, hein? Sei não, rapaziada. Tem bola ali, o moleque sai de dois na marcação. Mas o maluco me dá um cruzamento na mão do Walter. Segundo tempo, seguimos na pressão, seguimos martelando. Garoto Neo apareceu, escorou de cabeça. Walter sai de soco. Falta mais uma aí pro Amazonas. Garoto pediu, vamos bater de primeira. Solta o foguete. A gente tá sempre aparecendo ali na meia, já que somos também meio atacante. A gente acaba deixando, ó, a defesa adversária louca. Os caras fecham dentro da área, a gente fica de fora, fica com espaço pra bater. Vamos ver qual é desse cruzamento. Vem, bola agora na marca do pênalti. Tirou a zaga do Cuiabá, sobrou, chute em cima. Moleque de novo tá aqui no esquema. Se sobrar uma, se pingar, a gente emenda. E veio, puxou, tentou, não consegue, nem falta, marcam. Segue o jogo. Vamos partir pro contra-ataque, garoto Neo já lança essa pro Jô na qualidade daquele pique. Bola era pro Sassá Lotelli. Tá o Jô, o Sassá e o garoto Neo, hein? Que trio é esse? Estamos segurando o primeiro jogo aí sem tomar gol na temporada, mas eu acho que vai dar ruim agora. Cruzamento ali, um voleio. Vai, vai longe. Mais uma do Cuiabá, o Deivinho pediu ela na grande área. Cruzamento bem pra ele e mandou longe. Bola vai chegando pro garoto, vamos pra cima. Já enfeita, vem pra lá que eu vou pra cá. Ele não caiu na minha. Vai acabar o jogo, rapaziada. Deivinho entrou e no segundo tempo e tá tendo as chances. Olha só mais uma. Dominou, bateu e o nosso goleiro salva. Tá terminando a partida. Sobrou ainda pro Sobral. Ah, moleque! Tem que tomar gol todo jogo. Tem que tomar gol todo jogo. Cuiabá no último lance da partida diminui e volta aí pro duelo, pro jogo da volta lá na Arena do Pantanal. Se liga como tá a artilharia aí dessa Copa do Brasil, garoto Neo em terceiro, hein? E o Yuri Alberto tá na artilharia com o Júlio Furque do time do Santos. Vamos ficando por aqui, rapaziada. Próximo episódio tem muito mais. É naquele pique, tá cada dia mais maneiro. Tamo junto. Esse é o Google's Pet, o melhor pet do momento, ultra realista pra PES 2021 de PC. Tem todas as opções aí na descrição. Caso você não tenha um PC e tenha um PlayStation 4 e PlayStation 5, tem a opção do melhor option file do mercado também, 100% atualizado, tanto para PES 2020 quanto PES 2021. Tem até Campeonato Paulista Série A, Série B e Série C nele. Tamo junto, é nóis e até a próxima!